Cachoeira da Fumaça. Só tem fumaça aqui. Cachoeira mais alta do Brasil, com 400 metros de queda. Mas agora tô pensando em domingo e não embora. Sabe o que você faz, talvez? Pra não andar os 3 dias e atravessar ele inteiro, talvez é desgastante, eu tô conseguindo. É uma habilidade, cara, se dividir em dia. É, né? Tem que estar um dia. Ô guia, cuidado comigo aqui atrás.